Okay. Tapping one. Tapping one? Okay, so we're gonna check the mail, see what's in there. The mail. Oh, Daisy! Oh, the mailman! Daisy! E aí? Cadê a caixinha do correio, Teizinho? Ô, Teizinho! Ei! Ô, Teizinho! Que isso? Que isso, Teizinho? Fechou! Ah, cadê o neném? Cadê o Teizinho? Ô, Teizinho! Cadê o Teizinho? Tadinha, quer sair? Vem, papai. Vem, papai. Vem, papai, vem. Vem, papai. Ah, Teizinho, saiu da caixinha do correio. Vai, mamãe. Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe? Mamãe. É, será que o papai é bom de esquivar? Ah, tchau!